O nosso amor chega sempre ao fim. Tu velhinha com teu ar ruim. E eu velhinho a sair porta fora. Olá! Estão abertos? Mas de manhã algo estranho. Tem alguém? Tu gaiata vens da catequese. E eu gaiato a correr da escola. Bom dia! Olha, estou cheia de pressa. Dê-me um pressa, que eu não tenho muita fome. Que o teu sorriso sempre me consola. Obrigada. No nosso amor tudo continua. O primeiro beijo e a luz da lua. O casamento e o sol de janeiro. Olá! Olá! Tu o que é que vai ser? Trabalhas aqui, é? Engraçado, não me lembro de ter contratado. Não faz mal, desde que não tenhas servido ninguém. Ah, não. Isso não. Então, o que é que vai ser? Essa fica por conta da casa. Simpático, tu. Simpático, sim. Mas posso ser um idiota e fazer-te isto. Oh, então, estás a passar? Estou-me a passar? Tu é que estás aqui atrás do meu balcão, a servir os meus clientes e a comer as minhas bolachas. E eu é que me estou a passar. Que vale é que tens piada, tu? Bem, vou trabalhar. Vemo-nos mais logo na avó? Mas nem te lembras bem o que é que eu fiz. E eu com isto também me esqueci. Mas contigo sinto-me contente. Penduro sobretudo no cabide. Visto o pijama e junto-me a ti. De sorriso meigo e atrevidamente.